lanterninha, ó, 6,99. Olha isto, que coisas lindas. 12 euros isso, 12, 24. Mas acho que o bambuzinho é baratinho, né? As coisas aqui, pelo menos feita de bambu, normalmente é baratinho. 9,99, cadê o bajuzinho? Ai, gente, essa lâmpada. 12. Hello, love. Show, hein? Olha quantas almofadas. Vamos ver se a gente acha uma que eu gosto lá pra minha casa. Mas não vou levar agora, né? 8,99. Tem muitas cores legais, vocês estão vendo? E é tudo dividido por cores. Tem mantinha, ó, 34, 39, 7,99 aquelas almofadas aí. Então tem vários tipos de preço. 4,99, 22. Depende o que também, né? Se é manta, se é colchinha pra botar na cama. Tudo curirido. Nossa caminha, passa a poltrona aqui do lado. Essa mantinha 14, ó. Rosa. Ai, olha que bonitinho, ó. 8,99 pra bebê 5. Lindo. Cortinas. Não entendo nada disso. 14,9, depende do tamanho, né? Olha essas coisinhas aqui de futon. Bem bom, 9,99. Mais coisinhas, ó, 9,99, 19. Agora chegando numa parte que eu queria ver. Porque a gente precisa de umas coisas pra cozinha. E aqui tem muitas xícaras bonitinhas. Mas eu e o Gabi já temos as nossas. Bem que eu queria várias outras antes, tudo bem. Mas eu queria um conjuntinho, sabe, de cafezinho. Só que a gente nem tem uma máquina de café, não sei porque eu tô querendo ver isso. Mas esse aqui é bonitinho, ó. R$1,99 os dois, eu acho. Olha que fofinho esse aqui. Queridinho. Mas eu gosto das coisas, tipo, eu gosto dessas cores aqui, ó. Rosinha, cinza, branquinho ou preto. Essa é a paleta de cores da casa. Preto, cinza, rosa. Esse é aquele rosinha mais pastel, sabe? Então vamos se manter nisso. Olha os bules. Cestinhos. Fofinho, né? Pra botar um pãozinho, uma coisinha. Vamos ver quanto é que tá. Nenhum falou preço. R$2,49, R$4,29, depende de qual. Olha, R$99 essas canequinhas. Bem legais, ó. Ai, olha, gostei muito desse. Será que é R$99 esse aqui também? Gostei. Ó, aqui tem várias coisinhas legais pra botar bebidas. Ela tem pra botar água também. Olha, coisinha, copinhos. Eu gosto de copo grande. Queria uns copos grandes. Mas eu acho bonito esses aqui, ó. R$1,99, R$2,49. Tá um show. Olha, tem umas coisinhas bem legais de cozinha aqui, ó. R$2,49. Umas panelinhas de cerâmica assim, né? Fofinhas. Umas tabuinhas pra botar canapés. Isso fica um monte de chique, entendeu? Tem coisa que eu nem sei pra que serve. Mas tem. Olha, que legal. Taubas e mais taubas, entendeu? Olha que amor. Vou botar os canapés. Nossa. Olha isso. Que amor, gente. R$1,49 aqueles coisinhos. Olha o conjuntinho tipo nosso.
16 peças, mas tem 20, eu acho. 16 talheres dourados, R$14,99. Tá um ótimo preço, porque o nosso a gente comprou 20. Por 20 tava na metade do preço, que ele era 40, então tá um ótimo preço. Olha esses potinhos, R$4,99, bonitinho, pra guardar coisa. Temos aqui umas cestas, umas coisas pra guardar frutas. 15 aquela ali, 10, 12, ó, 34 esse daqui. A gente precisa comprar prato, que a gente não tem ainda, mas a gente tá esperando pra ver qual que a gente vai comprar, como a gente vai fazer. A gente queria um bem bonitinho, né? Olha que gostei desses quadrados. Eu não tenho preço. Ali, ó, 12 peças, 19. Será que é? Ou é 29? Só 12 peças, né? Mas é bonito. Só que a gente quer ou preto ou cinza. A gente não queria branquinho, sabe? Então estamos vendo. Ó, aqui tem avulso também. Se quiser comprar um, 99. 9,99. Saladeira. 2,39. Depende do tipo. 12, esse aqui. Ó, o Gabi gosta desse. 19, esses pretinhos. 19, 24 peças. Olha que legal esse também. Um carrinho desse pra ser um apoio, ó, 39. Bem bonitinho. Potinhos vem quanto? 4, 6,99. 4 potinhos. Mas isso aqui é uma coisa que a gente tinha que ver também. A gente quer ver essas coisas aqui, mas eu queria ver um legal, sabe? Um diferente. Isso aqui já é mais diferente. Bolinhas. Sabe, eu queria um que apresentasse nós dois, assim, uma coisa meio engraçada, sei lá. Acho que tem uma loja lá no Mar Shopping que tem umas coisinhas engraçadas. Se fosse só eu pegava um assim, ó. Mas como, né, é eu e ele, então ele não é muito chegado nessas coisinhas assim. Ele gosta mais de uma coisinha cinza e tal. Mas... normalmente quando eu peço pra ele que eu quero comprar alguma coisa assim, ah não, vamos comprar junto, ele deixa, não tem problema, mas eu acho que seja uma coisa que nós dois gostemos, né? Individuais, R$1,99, isso aqui é coisinha de Maison Jar, ó, R$19,99. Fofinho. Coisinha pra botar vinho, garrafa, ó, R$17,16, aquilo ali. Legal. O que é aquilo ali? Ai, de talher. Umas coisinhas assim, é legal também pra botar. R$9,99. Ah, isso aqui é bem interessante, ó. R$34. Será que isso aqui dá pra botar em volta da pia? Tem que ver o tamanho. A gente tinha pensado numa coisa assim. Legal isso aqui. Opa, não ocupa tanto espaço. Interessante. Olha esse aqui. A gente quer comprar um negocinho assim pra botar o detergente e a esponja, sabe? R$8,99. Mas ó, tem rosinha, eu acho lindo. Mas não combina com a nossa paleta de cores, que é um rosinho mais fraquinho. E eu acho mais bonito aquele ali, mais sofisticado, eu acho. Tem um monte de coisinha desses pra arrumar os talheres. E é muito bom, organizadores. R$1,49 esses aqui, ó. 5, 6. Esse aqui é legal também, ó. 12. Qual que tá na promoção? Será que é esse aqui? Tá valendo. Acho que eu vou mandar uma foto pra ele, pra ver o que ele acha. Ah, esse aqui o Gabi gostou, lembro que a gente viu em outra loja, não sei onde é que era. Bonitinho, né? R$1,99. Deixa eu ver, tem esse aqui também, que é R$3,99. Talvez combine mais, não sei. R$1,19. Olha, acho que era mais barato do que a gente comprou lá na Leroy. Aqui tem vários tipos de latinha pra tu botar as comidas.
4,99, 2,49, 1,99. Muito legal. A gente queria umas coisinhas padrão assim, sabe? Acho que essa daqui é mais bonita, hein? Só que esse não diz o que é. É legal quando fala o que é, né, também. Olha, lindo. Ah, talvez esse aqui, ó. Esse aqui é mais bonitinho. Ele é cinza e fala o que é também. As marmitinhas, R$4,99. Legal, ó. Separadinha a salada e a comida. Esse aqui também. Vem até com os talheres ali, ó. Pra quem leva comida sempre. Nossas bandejinhas bem bonitinhas também. Não diz o preço. Tem umas lá embaixo que é 9. Bonitinhas. R$1,99. 3 pratinhos desse. Ai, deixa eu ver que às vezes não. Aqui não tem pano de prato bom. Os pano de prato não secam. Traga um pano de prato do Brasil. Ainda bem que eu trouxe que minha mãe me deu. Assim é legal também, pote transparente. R$4,49. Que daí, tipo, não tá escrito o que é, põe o que tu quiser, né? Às vezes tem uma coisa e não tem outra, então é uma ideia também. Tem vários tipos pra botar sal. Sal, açúcar. Olha, adoro essas coisinhas. Tem de vários preços também, R$50. Olha, vamos ver isso aqui. Termo para sólidos, R$12,99. Ué, legal. Grandona, galera. Bem legal. As lancheirinhas, R$19,99. R$29. Olha que lindo, isso aqui, R$9,99. Show. Ai, olha que amor, R$3,99. Minha mãe ia ficar doida. Olha esse. Ai, não acredito que é R$4,99. Não acredito. Ó, forminhas. Vamos ver essas coisinhas aqui, ó. R$2,99. 10 cortadores. Esse aqui R$2,19, R$4,70, 69 cêntimos as forminhas. Vamos ver, olha, R$13,99 de silicone, R$13,99 essa daqui, R$6,99 também, R$6,19. Pra pizza, ó, R$13,79. Olha isso, R$1,99. Essas coisinhas lindas. Gente, me segure. 15 as panelinhas. R$8,99. Olha isso. Que isso, uma grelha gigante. Legal. R$39. As panelinhas, R$19. Um monte de frigideira, R$9,99. R$13, R$12. Depende da marca, se é boa, se não é boa. Muitas coisas legais. Forminha normal, R$3,89. Essas de vidro. R$6,99, acho o conjunto. Acho ótimo. R$3,49. Os potinhos, R$7,99. Tampas, a gente precisa de tampas. R$4,49, R$3,49. As coisinhas pra botar. Isso aqui é pra botar panela também. Ah, esse aqui eu gostei. R$5,99, parece uma coisinha de ser legal. Muito diferente. Isso aqui é legal também, ó. Olha isso, parte de banheiro.
Muita coisa. Olha essas caixinhas, R$3,99, R$2,99. Tudo combinando R$1,99. Tem tudo por cores. Então tu vai ver, tem esses verdes, R$2,99. Olha que lindo esse, R$2,99. Tem até os coisinhas combinando. Tem todas as cores. Lindos. R$3,99. Ah, mano, muito prateleiras. Esses aqui, mas na Leroy tem uns mais bonitinhos, mas esses aqui são bonitos também. R$3,99, R$4,99. Olha que lindo estes. R$5,99, R$6,99. O espelhinho ali combinando. Lindo. Olha isso. R$2,99, R$3,99. R$2,59,99. Show. Tapetinho 7, 6. Esse aqui também bonitos. R$2,99, R$2,99. Ah, esse aqui, ó. R$1,99, R$1,49. Lindos aqueles ali também. Tapetinhos variados, 9. Vários preços. Aqui já tem outras coisas. E a minha bateria tá acabando de tanto que eu fumei hoje pra vocês. Essa bateria dura pra caramba, mas hoje foi demais. Eu quero... Ah, olha aqui o cestinho organizador. Quanto é que tá o cesto? Quanto que tá esse kit? Não diz. Ali. Será que é 8? Será que é 4? Aqui tem vários de acrílico, ó. Tá os makers. Na época isso aqui era meu sonho. 4,99, 12, 6, 6,99, 2,49, 5. Ah, isso aqui é mais baratinho lá na Primark. Eu comprei bem baratinho na Primark. Nosso capachinho, 7,99. A gente vai ter que dar um bem legal pra nós. Nós tem uns super-heróis, que legal e tal. Uma estrela bonita. Vamos ter que ver uma área de lavanderia, coisas pra lavar roupa, cesto, tapetes, essas coisas. Estendal versátil 24. Coisinhas pra... Vamos ver os cabides. Cabide é legal de ver. R$5,99 esses aqui. Olha, aqui tem esse cabide bem baratinho, mas esse aqui, por exemplo, é de borracha que não cai a roupa. Isso é bom, porque os daí que ia cair as minhas roupas tudo. Olha que amor, esse aqui é brilhoso. R$5,99. Vamos ver. Ah, esse aqui, ó. De camurça, R$4,99, vem 8. Vale muito a pena. Caixinhas pra arrumar. Olha essas araras. Que lindas. Essa aqui 49, ó, pra fazer vídeo de look. Isso aqui que tá quanto? 59. Tem várias caixas aqui. Vamos ver. 3,99, 9,99. Depende dos tamanhos, ó. 14. Uns caixas enormes. Vamos ver. 12, 5, 3. 2,49. Tem muita coisa. Isso aqui eu não sei o preço. 1,80 esse banquinho aqui. Essas prateleiras 11,99. Isso aqui é legal também para organizar as coisas. Organizadores 1,99, 1,89. 89 cêntimos, 1,9, um pouco, 1,99. Vários tipos de tamanhos de caixas. Na IKEA também tem várias opções. E aqui estamos terminando a loja. É legal que nessa parte tem umas coisinhas de assim, artesanato, papelaria. Então, olha, um planner. Legal. Quanto que tá aqui, planner? 3,82. Não tem coisinhas pra fazer umas artes. Acapro. Petrificador.
Olha, isso aqui parece um rose gold. Ó, tem esses bichinhos pra tu pintar. Olha, cupcakes. Vários preços. Ah, tem coisinha pra aqueles albinhos. Olha que amor isso aqui. Que fofinho. Letras, ó. Vários adesivinhos bonitinhos. Várias coisinhas. Pra botar de presente, ó. Eu acho um amor enfeitar. Eu adoro fazer papel de presente, enfeitar o presente das pessoas. O Gabi acha que é uma perda de tempo, mas eu adoro. Olha ali, vamos ver as fitas. Tem várias coisinhas, ó, caderninho. As fitinhas. Várias coisinhas legais.